da nossa gente, euforia em plenitude, alegria permanente em leio da juventude, cultura e esperança, conforto dos necessitados, uma carinhosa herança dos nossos antepassados. Em coração palpitando, com voz de alegria enérgica, lado a lado cantando, damos vivas a Luzu América. Luzu América, Luzu América, abençoando o ideal. Luzu América, Luzu América, juntos vamos convivendo, saudando e reconhecendo. Luzu América, sociedade fraternal. Thank you so much, the three of you. So